Fico leve e otimista quando leio na revista 365 bons motivos pro mundo acabar. Yeah. Ou não é? Barabarão, tchan, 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 tchan. Vai acabar o IPVA, vai acabar o IPTU, vai acabar com a ditadura, fome, a guerra e com o chuchu. Vai acabar o Bispazep, vai acabar o CPMF, vai acabar com o terrorismo, aí um irico futum. Vai acabar tudo que é triste, faça ódio, dedo em riste. E esses filmes de vampiro, não vai acabar não? Vai, se Deus quiser. Mas vampiro existe? Acaba inveja, acaba ego, acaba grana, acaba umbigo, acaba carro de bacana e cabana de mendigo, acaba sogra, acaba genro, acaba nora, acaba macho, acaba hora de acordar, o caga reggae e o capacho. Vai acabar tudo que brocha, mal e chato de galocha. Acaba o mundo, ainda tô pagando. Acaba o mundo.